Vai tremer a terra. Vai tremer a terra ali agora, mais uma bateria agora nacional. Mandou subir o Ciro, placa de 15, virou pra 5, 15, 15, 15, 5, valeu! Outro pé esquisito, meu irmão. O quadro dele estática desse jeito. Categoria da nossa na mesa, que é os meninos amadores. A pessoa que está começando a correr motocross agora. E olha o Minão aí, ó. Ele passou na frente do Minão. O Caio é o primeiro. O Caio vem na terceira posição. Essa é a categoria amador que vai subir o Minão de Santa Maria da Vitória. Joga em cima da escola Minão, café. Café pra todo mundo. Olha do Minão aí. O Caio 135 segundos. Número 3, número 15 é líder absoluto. Alô, Tequinha. Olha o vilão aí, na segunda posição. Na segunda posição. O vilão vem para a segunda posição. O piloto do vilão de Borges do Talapa. O terceiro otário. O apareceu aí agora, não sei quem é.
você tomar cuidado. Volta pra prova agora, meu Deus do céu, você viu aquilo, João? Não salta ali, ó. Esse é o líder. A próxima bateria. Por favor, Djalma. Por favor. Nós estamos no amador. Nacional intermediária é a próxima bateria. Categoria nacional intermediária. Nacional intermediária é a próxima bateria. Obrigado, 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 povo! Olha que incrível nós recebemos hoje aqui nessa pista. Doutor Guilherme, você que está aqui, quando eu falo contigo, eu estou falando com todos os outros. Você que está positivo, eu estou feliz. Obrigado, muito obrigado. Alô, João, Otávio. Obrigado, meu irmão. Muito obrigado a todos vocês. Você, Paulinho, você secretário da Camiseta. Obrigado. Você, Diguinho, como organizador do aqui. Nossa, como é que tu tá? Você tá com um filho incrível aqui do seu lado. Obrigado. Placa de 2 voltas, abre o bobinão. A próxima bateria, já anunciamos, vamos anunciar de novo. Para você, a próxima bateria. Nacional Intermediária A. Nacional Intermediária A. Como é que tá a situação lá? Cadê o Binão? O Binão que abriu placa de 2 voltas. Fica a expectativa. Baldão, tá feliz? Tá bem? Aqui a pena, ó. Uma volta, placa pra ele. Placa de uma volta agora pro Binão. Lança lá embaixo, Binão, que você é o líder. Em segundo, Binão. Vem na briga aí, por fora. Número 335 é o Caio. Terceiro colocado é esse. Quarto colocado é o Caio. 312 junto com ele, trazendo na ponta dos dedos. Então vai por ali o Tida também. E agora é só ficar de olho no Milão. Esse é campeão em Cocos, Bahia. Tendência, viu, Igor? Não canta mais, vai pintando pra quadriculada. Final de Santa Maria da Vitória. Em segundo, representando a Polícia Militar do Estado, Vilão 230. Eu passo o terceiro, o número 3, o número 7. Gabriel, a 4ª posição é do Caio, também de Santa Maria da Vitória. Valeu, Caio, valeu, Caio, valeu, Caio. Sexto, sétimo, e aí é por conta da direção de prova. Próxima categoria, categoria